amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje estou de volta com um quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando no Cinema de hoje, eu vou assistir o filme de animação Nina, a heroína dos sete mares. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês alguns displays de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Aquaman 2. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme Tá Escrito. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme As Marvels. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme Jogos Vorazes, A Cantiga dos Pássaros e das Serpentes. Legal, hein? Pessoal, já tô indo pra sala de cinema pra ver o filme Nina, a heroína dos sete mares. Pessoal, olha só esses filmes que vão estrear. Napoleão, o filme Não Abra. Five Nights at Freddy's. Nossa, eu não gosto muito de terror, não. Nina, a Heroína dos Sete Mares, que é esse que eu vou assistir. E Trolls 3, eu acho que eu vou ver esse filme depois. Gente, eu tô indo pra sala de cinema pra ver o filme Nina, a Heroína dos Sete Mares. Nossa, tá essa... a porta tava fechada. Gente, já tá começando a ficar escuro. Dá pra ver que tá um pouco iluminado. Gente, já tem que desligar porque já já o filme já vai começar. A nossa gratidão a Zeus. Tudo bem, eu vou dar 7 dias para fazerem uma estátua minha que seja tão bonita quanto a do meu irmão. A contagem regressiva começa agora. Vamos lá, garota. Todos contam conosco. Você tá bem, Sam? É uma perda de tempo, Nina. Deixa isso pra lá. Ficou enjoadinho? Ah, nunca fiquei de pé no mar. Isso, Zeus. Manda raios, mais raios. Era isso que você queria, né? Sair desse barco, não importava onde. Eu vou mostrar pra todos vocês. Prontos? Estamos prontos. Não! Somos uma família e podemos conquistar qualquer coisa. Nossa, pessoal, que legal esse filme, sabe, gente? Nina, a heroína dos sete mares. Nossa, gente, isso é bem legal. Tem até pós-crédito. E, pessoal, e é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito o meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal e também clica no sininho para ativar as notificações quando tá verde de novo. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!